fala cria, beleza? Told me that she loved me, so I had to cut off. I don't love her, so I will never love her. Die what I want, give a fuck about the ghost. My niggas bust. Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, eu tô bem. Hoje é véspera de Natal, então o que eu vim trazer? Um vlog me arrumando com vocês. E mais vlog de como vai ser o meu Natal. Eu tô aqui na casa da minha tia, então se vocês escutarem barulho, é a família, entendeu? A família tradicional Eita! Família tradicional brasileira, é sobre isso. Dá oi, Pedro. Oi, filho. Ai, ai, enfim. Tô com a minha roupinha já, tô tomei banho, tô com a minha roupinha, entendeu? Quero só passar uma maquiagem, meu cabelo também já tá pronto, fiz ontem, minhas unhas também, tá tudo pronto, entendeu? Faço. Tá tudo pronto, tá tudo, ó, chuchu, beleza, só falta a maquiagem mesmo. E daqui a pouco eu mostro pra vocês o lookzinho. Eu acho que eu vou até passar essa blusa, porque tá muito amarrotada. Mas é isso. Antes de começar o vídeo, dá o like, comenta, compartilha, se inscreva, ativa o sininho de notificações. Me siga nas outras redes sociais que apareceram na tela ou na descrição. E se você já fez isso, vamos embora pro vídeo. Gente, juro por Deus, prima, vem ali. Tá pessoalmente assim? Assim como? Olha a câmera e olha a minha cara. Aqui tá iluminado, né? Tá brilhosa a tua cara. Agora aqui, tá oleosa. Tipo assim. Aqui não, aqui tá bem sequinha, aqui tá bem oleosa. Não tá, é por causa da luz, cara. Isso mesmo. É só isso mesmo que tá diferente ou tem mais alguma coisa que eu tô vendo? Não, é só isso aí, tipo, parece muito que tá sim, tipo, mas não tá, não passa uma máscara coisa na cara. Sabe, não parece que eu tô com uma máscara sim. Na cara. Aí tu vê essa câmera, tu pensa, vou passar pó na cara, mas não precisa. Tá, tipo, bem sequinha mesmo a pele. Pronto, eu fiz até um delineado branco, mas eu não vou inventar de fazer merda, porque se eu fizer, vai estragar tudo, eu vou ficar bolada, entendeu? Em pleno Natal, plena véspera de Natal, eu tenho que fazer maquiagem, ah, gente, muito B.O. Então, vou passar só o batom agora e fé. Pronto, gente, agora terminei, entendeu? A família tá muito calma, todo mundo conversando quietinho. Tô estranhando, hein? Agora eu vou colocar os acessórios e o perfume. Falei que eu ia desamarrotar a blusa? Falei, mas fazer uma coisa totalmente diferente. Então não vou fazer. Vou mostrar pra vocês, gente. Olha, esse perfume é muito cheiroso. Gente, eu tô esquecendo de gravar o vídeo pra vocês. Ó, não é não, primo? Tá foragido? Bora, levanta. Já passou meia-noite, entendeu? A gente já deu feliz Natal pra todo mundo, que não sei o que. Comemos a beça. Agora a gente vai agitar, entendeu? Acordou agora a outra. Eu vou te dar um chá de casa.
Aí, minha irmã fez uma batida de ousadia com leite condensado. Aí, ficou bom, olha. Delícia. Tipo assim, ficou bem doce. Não sei se eu gostei muito, mas eu gostei um pouco, entendeu? É sobre isso. Gente, agora que eu parei pra prestar atenção, eu nem gravei o look, mas ó... Eu tô indo tomar banho pra dormir. E como eu gravei pouco, eu vou gravar do dia 25 um pouquinho também. E é isso. Até daqui a pouco, porque já é dia 25, né? Então, até daqui a pouco. Bom dia, gente. Tudo bom? Então, é um novo dia. Tô com a mesma roupa, só mudei o short porque eu tive uma ideia incrível de esquecer uma outra muda de roupa lá em casa. Então eu tive que repetir a roupa, tá tudo bem, é sobre isso. Agora eu tô aqui, já é umas 2 horas. E eu tô comendo meu pavêzinho, que eu acabei de almoçar. Então, de sobremesa, eu tô comendo meu pavê. Gente, eu sou apaixonada por pavê, pelo amor de Deus. Por isso que eu amo Natal. Porque Natal tem um bando de comida que não tem ao longo do ano. Você vê alguém comer pavê ao longo do ano? Eu pelo menos não vejo. Eu não como pavê ao longo do ano. Eu só como no Natal. Botei umas bebidinhas pra gelar, né? Aquelas coisas, aquelas crocâncias. Porque ontem eu não... Tipo, eu bebi muito. Mas não bebi tanto. E ainda sobrou. Meu amor, eu vou amassar. Vem cá. Olha que linda. Mostra o cabelo. Então, gente, o vídeo tá muito parado, a casa tá muito parada, entendeu? As gritarias acabou. Vai lá pra fora pra tu ver o parado. Tá tudo muito várias calmo. Explica. Então eu falei assim, vamos fazer um eu nunca. Gente. Isso daqui é uma ousadia. Que ousadia é essa? Uma ousadia. Não é pra ser tradução, não, desculpa. Pelo amor de Deus. É uma ousadia de café com chantilly. Parece que mais é bosta. Ao invés de café com chantilly, mas é isso. Canela já tá bom. E que, cara, não tá nem mais com a cor do refrigerante, tá com a cor da canela. E vocês já sabem, né, como é que funciona. Eu nunca. Quem nunca, não bebe. Quem já, tem que beber. É já que bebe? É. Não tô na merda. Tá, vai, essa aqui. Eu nunca fiquei bêbada. Aí tem que beber igual a mão, pode beber o galinho? Tu já ficou bêbado? Ou não, porque tem que beber alguma coisa. Quando você já fez que você bebe. Se não, vai. Cara, que gosto de café amargo ruim. Vai. Eu nunca tirei comida do lixo e comi. Nunca. Gente, pelo amor de Deus, quem faz isso? É triste, eu tô preocupado. Se você não é morador de rua, não faça isso. Não. Por favor. Se tu é morador de... Ai, não sei. Cala a boca, cara. Esse assunto não. Cala a boca. Tá me sentindo mal. Vai. Eu nunca peidei em público. Ah, gente. Eu nunca peidei. Eu não, controlo eu muito isso, meu peido. Juro pra tu. Não faço isso. E eu odeio quem peide em público e alto. Eu odeio. Porque faço eu controlo o meu, você que controla de você. Gente, eu odeio muito café. Que eu nunca viajei de avião, não. Porque eu sou pobre. Eu viajei de avião. Você já? Nada a ver. Que burro. Eu nunca. Eu nunca matei ela. Eu já. Não, matar aula não nesse nome, me mata. Tu mata aula, mas tu fica na escola. Tu mata aula, tu vai pra outra, mas nem sabe. Ah, brincadeira, não faz, eu nunca menti pros meus pais. Ai, gente. Eu provavelmente já menti, alguma mentirinha. Nada demais, tá, gente? Eu sou mentiral. Gente, que coisa horrível. Eu bebia dessa merda alguma da maior tranquilidade da vida. Eu nunca fiz uma aposta arriscada. Apostar real, real, não. Eu aposto pra assim, ai, aposto isso, mas não aposto real. Nunca apostei. Nunca fiz muita aposta. Não, eu nunca treinei beijo de língua. Eu achei muito humilhação isso aí. Tu já? Nunca cozinhei algo ruim. Sim. E ofereci pra me vingar da pessoa. Já. Não, isso não. Eu nunca. O que, mãe? Aí faz. Ficou ruim, toma. Vai comer, ruim. Eu nunca subi uma árvore. Claro que eu já subi em árvore. Ai, gente, eu não mais. Quebrei meu dente e daí é sobre isso. Ah,
Eu nunca menti a idade pra entrar em festa. Pega aqui, ó. Não, festa. Eu já tentei, não deu certo. A festa é pra amanhã 18, não vou me esforçar. É mais. Eu nunca beijei mais de 3 numa noite. É o quê? Nunca beijei mais de 3 numa noite. Só 10. Cacinha. Nunca levei salgadinho na bolsa. Já. Quem vai pra festa não leva, né? Então. Acabou o salgado na hora. Todo mundo já levou. Salgado, doce. Eu nunca fui comprar pão de pijama. Nunca. Eu nem uso pijama. Vou na rua de pijama. Eu nunca comi comida estragada. Já comi um estragado. Pouquinho assim e percebi que tava estragado. Tipo assim, tu põe o arroz ali tranquilinho no chinchinho, não põe nada e tu não tá estragado. Então já. Bebe. Quero. Tu vai beber. Eu quero. Contar até 3. 1. Ai, eu não 3. Já bebeu? Isso. Já tá acabando. Só falta isso aqui tudo. Se tu for me em mim, eu senti só o bagulho, essa prostituta. Eu nunca segurei vela. Já. Eu. Ah, cara. Todos os dias da minha vida, né? Eu já, mas pelo amor. Vai beber. Não. Bebe! Quero. Já tá acabando. Só tem mais 3 perguntinhas. Bebe! Bebe, Esther! Bebe, eu tô você bebendo, tu vai ter que beber. Bebe. Bebe. Ai. Vambora, Samara, vambora. Vambora, Samara, vambora. Não, a gente tá terminando vai aqui, mas já tá. Já acabou, já. Ai, bebe. Bicha, praga. A viada é uma, vai. Nunca, fiquei 2 dias sem tomar banho. Eu nunca. Não, minha mãe me mata. Eu nunca. Eu nunca fingi que não vi uma pessoa conhecida. Gente, eu nunca. Eu sempre paro pra falar com a pessoa. Gente, eu sempre. Sempre. Tem um povo que com você no passado? Tem gente que, tipo assim, passa do meu lado, não me reconhece, ou não me escuta, mas eu vou lá da pessoa, não me escuta. Tipo assim, tu olha pra pessoa e tu vê que ela tá pensando, pô, será que ela me reconhece? Eu finjo que não reconhece. Nem. É a última. Eu nunca dormi uma calçada. Não. Eu nunca, graças a Deus. Misericórdia! Eu não cheguei a dormir. Não dormi.